A minha entrevista no próximo Entre Nós, Diálogos da Psicologia, é com Nádia Rocha, pesquisadora e professora da História da Psicologia da Faculdade Rui Barbosa, da Bahia, e também conselheira do CFP. Vamos falar sobre o novo incentivo que as psicólogas e psicólogos podem contar para a produção e organização dos seus projetos técnicos e científicos. Você não vai perder, né? É aqui mesmo, na página do CFP. Música.